Eu sou fluminense, por incrível que pareça. Meu time do coração é Fluminense no Rio de Janeiro. Tricolor das Laranjeiras. A coisa mais saborosa que Deus deixou na terra chama-se melancia. Melancia é a maior delícia que Deus deixou na terra. Mas eu como de tudo. Eu não bebo, eu não fumo, eu não tomo droga, eu não frequento casas de prostituição e sou fiel à minha família, sempre. Não é porque eu seja bonzinho, não. É porque eu acho que todo homem tem a obrigação de ser dessa forma. E foi Deus que me pediu para ser assim. Eu não tenho carro, não tenho moto, não tenho bicicleta e me viro a pé. E quando é numa grande distância, eu chamo um táxi de um amigo meu, né, e estou ajudando um pai de família a criar sua família. O maior presente que eu recebi na minha vida foi ter me convertido ao catolicismo. Eu sou católico apostólico romano, com muita alegria, com muito júbilo. Eu me regozijo de pertencer a essa família católica. Muita gente me pergunta qual é a minha referência musical. Eu não tenho referência musical, mas não tenho mesmo. E desde pequenininho, quando eu tocava saxo soprano, um garotinho pequeno que não podia com o instrumento, eu já inventava coisas. Eu toco a minha música. Eu não tenho referência. Eu toco a minha música. O que é ser filho de primos como eu, né? Eu tenho um carinho enorme por isso, de ser filho de primos, né? No judaísmo se casa entre irmãos, entre primos. Eu tenho muito orgulho de ser primo da minha mãe, primo do meu pai, porque os dois são primos. E eu acho que a coisa flui melhor no aspecto da afetividade, da compreensão, do perdão, né? Eu acho que porque você não pode falar mal do sogro, você não pode falar mal da sogra, porque eles são irmãos, são da mesma estirpe, né? Eu acho muito legal. Olha, essa pergunta que você me faz é muito bacana. Existem gigantes da música no interior, mas a coisa fica só no eixo Rio-São Paulo, beirando Belo Horizonte, beirando Bahia, Salvador. Mas existem músicos geniais, caras geniais no interior, entendeu? Verdadeiros gênios, anônimos, nunca tiveram uma chance num canal de TV, nunca tiveram uma chance de gravar um disco, um CD, nunca tiveram chance de se apresentar numa rádio. Eu tenho um pouco de revolta por conta disso. Chama-se As Panelinhas, Rio-São Paulo. Isso aqui chama-se combusquine, com K. Combusquine. Os muçulmanos, os árabes, chamam de masbarra, masbarra. E nós cristãos, católicos ou ortodoxos do Oriente, a gente chama combusquine, que traduzindo quer dizer cordão de oração, onde você passa o dia inteiro
chamando pelo santo nome de Deus. Bonito esse nome, né? Combuskine. Eu detesto gente falsa e gente desconfiada. A gente tem que confiar no outro. Eu estou com o Lucas aqui me filmando porque eu confio nele. E, por outro lado, ele confia nas respostas verdadeiras que eu estou dando para ele. É uma relação de confiança. Onde existe desconfiança, nada vai para frente. E também gente falsa. Detesto. Quem quiser me falar uma coisa, fala na minha cara, assim, ó. Urbano, você está errado. Eu tenho muito amor pela música instrumental. Porque a música instrumental, ela não depende de língua, né? São notas. Beethoven era radical e dizia assim: música não precisa de letra. E eu estou quase com ele. A música instrumental é uma música que você, onde tocar no mundo inteiro, as pessoas vão compreender e vão sentir uma coisa dentro da sua alma. Universal. Eu não gosto da palavra sertanejo. Eu aprendi isso com um grande compositor, um grande músico do Brasil, chamado Elomar. É certo chamar sertanejo, Z-O, porque vem de sertâneas, entendeu? Vem das sertanias, vem do mato, vem da raiz. Eu sou um músico sertanejo. Isso nem está no dicionário. Na internet você encontra alguma coisa sobre isso, mas no dicionário não está. Fulano é um músico raiz. Ele é um músico sertanejo, diferente desse breganejo que está rolando por aí. Eu tenho uma saúde frágil desde a hora que eu nasci. Em muitos momentos da minha vida, mamãe pensava que eu não ia me criar. Somos 8 filhos, eu sou o mais velho, e sempre tive uma saúde muito precária, muito precária. Tem dia que eu não sei nem se vou levantar da cama, mas isso, como diz meu filho amado Paulo Misael, que é escravo de Maria, ele diz assim: papai, coloque tudo isso dentro do Sagrado Coração de Jesus e do Sagrado Coração de Maria. Se oferecer a Deus, oferecer essa doença incurável para Deus, e Ele aceita. Homenagear centenas, milhares de pessoas que me ajudam, que gostam de mim. Mas o que vem na minha cabeça agora, na pergunta que meu filho Júlio César fez, é: eu admiro muito, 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 amo, porque ele já me ajudou de várias formas. É um flautista, um maestro, um músico completo, que mora na Suécia, nasceu em BH, mora na Suécia com sua esposa e o bebê, chama-se Bruno Faria. Bruno Faria é uma pessoa de verdade, de verdade. É um jovem, mas é um jovem que é um sábio. Ele saiu do Brasil para ensinar música ao povo da Suécia.
Eu não me considero um gênio. Eu sei da minha luz, eu sei da minha sombra, eu sei dos meus defeitos, eu sei daquilo que eu sou bom, mais ou menos e tal, mas eu não me considero um gênio, não. Eu me considero uma pessoa diferente. Eu nasci para ser uma pessoa diferente. E graças a Deus, sou muito feliz assim, sendo diferente. E por causa disso, eu vou dar um beijo na minha mãe, a mãe do perpétuo socorro. Obrigado, mãe. Eu devo tudo à senhora. A minha esposa, meus filhos, genro, noras, netos, tudo. Tudo eu coloco debaixo do seu manto, Mãe Santíssima, Nossa Senhora do Perpétuo Socorro. O mundo está passando por uma fase muito difícil. É o mundo inteiro. É o mundo inteiro. Mas eu prefiro mil vezes seguir a Santa Lúcia de Portugal para quem Maria apareceu. A frase é a seguinte: por fim, o meu coração imaculado triunfará. Por fim, o meu imaculado coração triunfará. Por fim, o meu coração imaculado triunfará. Eu ofereço essa música para o Eterno, o Eterno.